senhora orientadora educacional Mara Lúcia de Almeida Vasquez. Professora Marina Maria Fontanelli de Campos. Jadimar de Almeida Pinheiro. Professora Maria Aparecida Mendes de Azevedo. Neste momento, vamos proceder às palavras da turma. Turma 901. Turma 903. Turma 904. Turma 905. E turma 907. Pedimos a todos que se levantem para juntos entoarmos o hino. Thank you.
Thank you.
Nossas vidas são repletas de escolhas, vários caminhos pelos quais devemos trilhar. Às vezes escolher entre o certo e o errado, muitas vezes a escolha é complexa, e seguimos o caminho errado, sem perceber, sem nos dar conta disso. Agimos por impulso, sem pensar nas consequências dos nossos atos. Somos seres humanos, e mais do que isso, adolescentes, com uma mente acelerada, mudanças acontecendo, ideias confusas que quase sempre vão de encontro com o mundo. E é justamente nessa hora que nem sempre trilhamos o melhor caminho. Daí entram em cena os protagonistas da adolescência, os amigos. Amigos que apoiam, que consolam, que vêm, que choram e brigam também. Amigos de infância, de escola, de bairro, de festa e amigos de nossos amigos. Para chegar ao fim de uma etapa da vida, por mais simples que ela seja, jamais conseguiremos fazê-lo sem apoio, seja dos amigos, da família, dos professores ou de outra pessoa qualquer que deseje o nosso bem. O ser humano é um ser coletivo por natureza, pois atua muito melhor quando está em grupo. E é por isso que estamos aqui hoje, unidos pelo mesmo objetivo, concluindo o ensino fundamental. Agradecemos a Deus, às diretoras, aos professores e aos funcionários do Colégio Municipal de Júlio Vargas, aos nossos pais e a todas as pessoas que nos estenderam as mãos para que chegássemos até aqui. Desejamos a todos boas festas, feliz 2009. Estamos encerrando mais uma etapa de nossas vidas. Nesse tempo, aprendemos muito, crescemos, fizemos amigos, nos tornamos responsáveis. Podemos compreender que o colégio não é só um lugar onde somente estudamos, mas sim o espaço onde passamos por várias situações que não esperávamos, algumas que ensaiamos quando éramos crianças. Fizemos muitas amizades. Muitos passageiros e outros, tenho certeza, serão para sempre. Muitos momentos que passamos juntos jamais esqueceremos e foram muito especiais. A dedicação de nossos professores e funcionários fez com que o colégio fosse uma extensão de nossas casas e nossos amigos a extensão de nossa família. A união dos trabalhos em grupos, os passeios inesquecíveis, nos dão um aperto no peito. Porque muitos dos que nos acompanham desde a infância, neste momento, se afastam de nós. Prefiro pensar que hoje, agora, não nos afastamos, e sim damos ao destino a chance de nos reencontrar. Agradeço a Deus, aos meus pais, a toda a equipe do Colégio Municipal de Túlio Vargas e a todos aqueles que me apoiaram e me deram força para que eu chegasse até aqui. Desejo a todos boas festas e um feliz 2009. Uma palavra, para mim, para a professora Dagmar de Almeida Pinheiro. Queridos amigos, mais uma vez tenho a honra e o orgulho de falar para vocês. Vocês que hoje alcançam mais uma vitória na escada que os levará ao sucesso. Nós, professores,
que, como disse Gramsci, amar é fácil, mandar é fácil, governar é que é difícil. Procuramos governar parte da vida de vocês na escola, para tornar cidadãos, pessoas dignas e não mais um indivíduo que concluiu o metade do currículo escolar. Queridos, um simples sim ou um simples não pode mudar o seu destino. Devemos sempre preocupar-nos com os nossos atos e a consequência deste. Hoje, como disse, vocês superaram mais um grande obstáculo na luta da evolução. A responsabilidade e a cidadania cresceram nesse momento. Todos nós somos responsáveis para construirmos um mundo melhor. Não desistam nunca de seus sonhos. Tenham fé, esperança, coragem e humildade em suas vidas. Vocês podem transformar pessoas, desde que consigam se transformar para melhorar a cada dia de suas vidas. A busca desse caminho talvez seja a tão falada felicidade, ou seja, a oportunidade divina que temos de melhorar o nosso viver. Creio que este é um dos maiores objetivos de nosso Pai Celestial. Fazer melhor, apesar de nossos erros, pois sem esses erros, jamais teremos a oportunidade de aprender. Que Deus os proteja e enche o caminho de vocês de vitórias. Um beijo carinhoso em cada coração de vocês. Thank you.
a professora Fernanda Moela Lúcia. Por aí,
até agora eu não conseguimos realizar. A nossa esperança está em vocês. E a nossa esperança também está nas famílias, que junto com a gente não existe. Né? Apesar de tudo ser contra, da dificuldade que nós encontramos hoje para criar a gente, de seguir juntos, estar sempre na escola, junto com a escola, buscando, né, o aprendizado, como estar com você, como estar com o filho. É isso que nós precisamos. Enquanto diretora do Colégio Municipal de Cidade, eu quero dizer para vocês o seguinte: eu ofereço a porta aberta da escola para que vocês possam estar lá sempre que quiserem, para que nós possamos conversar, para que sempre que precisarem de um amigo, a gente esteja lá para poder ouvir vocês e trocar o papo. E se quiserem voltar para a escola para fazer ensino médio, ensino técnico, também estaremos lá esperando vocês. Eu quero que vocês sempre estejam de volta, até quem sabe, para cooperar, quem sabe ajudar outros amigos que estão lá e que precisam muito, né, desse conhecimento que vocês já adquiriram. O que eu posso dizer a todos vocês é um beijo bem grande no coração, tá? Que vocês se divirtam muito hoje, que essa festa é simples, mas que seja uma festa que vocês não esqueçam dela, tá? E que marque o início de uma grande caminhada de sucesso que vocês terão com a festa. Um beijo. Eu gostaria de chamar ao microfone a senhora Maria de Fátima, que é a avó da Ana Ágata, da turma 903. Que tanto me ensinou lá na área.
Thank you.